A deputada estadual Maria Lúcia Amari é autora da lei que institui o atendimento preferencial e especial a mulheres e crianças vítimas de violência sexual. A lei assegura que a assistência médica emergencial, médico-legal e psicológica sejam feitas em toda a rede hospitalar sem que a vítima tenha que se deslocar para outro lugar. As vítimas de violência sexual terão à disposição também psicóloga e assistente social para acompanhamento psicossocial e assistência jurídica para as devidas providências de responsabilização do agressor nas unidades de referência. Sabemos que vítimas desse tipo de violência sofrem grande constrangimento pelas inúmeras vezes em que se submetem a atendimentos em diferentes locais. Por isso, fiz essa lei que ajuda a preservá-las e possibilita que elas não se exponham tanto em um momento tão difícil como esse. A lei garante ainda que, além de todos os exames, seja feito também o boletim de ocorrência no mesmo local de saúde. Diante de uma realidade tão difícil como essa, a lei da deputada Maria Lúcia Amari é mais uma importante ferramenta no combate ao crime contra a mulher.